Eu não acredito que você ainda não fez essa receita desse jeitinho. Hoje você vai aprender. E para começar, separe 600 gramas dessa iguaria, essa relíquia cada vez mais rara na mesa do brasileiro, carne. Eu separei contra filé, você fica a gosto para escolher o seu corte predileto. E temperei com sal e pimenta a gosto. Alho desidratado a gosto, se quiser, pode ser o alho in natura também, não tem problema. Um pouquinho de páprica a gosto. Usei a doce, mas se você quiser uma dica, use a defumada também. E aqui tá o pulo do gato. Você vai colocar uma colher de sopa de maionese e isso vai dar o toque todo especial da nossa receita. Misture bem para agregar os sabores. E agora que já está tudo temperadinho e prontinho, em uma frigideira já aquecida, a minha antiaderente, não precisei utilizar nenhum tipo de óleo ou azeite, mas se você quiser, eu indico você colocar aí um azeitezinho da sua preferência. Coloque todos os bifes um do ladinho do outro. Cuidado para não colocar um em cima do outro para a gente garantir que o cozimento seja por igual. Enquanto isso, aproveita e já comenta aqui embaixo de onde você está nos assistindo para que a gente possa mandar um beijo para você e toda a sua família. E depois de ter disponibilizado todos os bifes, você vai dourar um lado e assim que já tiver douradinho, vamos virar todos eles e dourar o outro lado por igual. Exatamente como eu estou fazendo. E não esqueça de seguir a nossa página para você receber dicas e receitas maravilhosas, exatamente como essa. E não só dicas de receita, hein? Que aqui a gente posta dica de tudo, meu amor. A gente posta dica de limpeza, dica de estética, dica para tudo quanto é coisa para você utilizar aí na sua vida. E agora, coloque meia xícara de chá de molho de tomate. Eu coloquei exatamente em cima dos bifes para garantir todo o sabor. Em seguida, coloque uma cebola em rodelas. Não precisa ser nem muito fina nem muito grossa. E eu escolhi a cebola roxa, que dá um toque mais especial ainda. Mas se não tiver, usa a cebola que você tem na sua casa. E para dar aquele toque todo especial, coloque 150 gramas de mussarela. Tem ideia? E para deixar ainda mais gostoso, orégano a gosto. Isso aqui, meu amigo, vai gerar um tumulto na sua casa que, se você não correr, você vai ficar sem. Porque olha o resultado final disso. Não esqueça de compartilhar com seus amigos, familiares, que eu tenho certeza que todo mundo vai amar. Aproveita e compartilha com aquela sua vizinha e fala para ela te convidar para almoçar ou jantar na casa dela. Já fica aí a deixa. Já fica a dica. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo para vocês e até a próxima receitinha.